Começa o mês de julho com uma invasão de outro planeta. No dia 2, o canal Cinemundo abre a porta ao desconhecido para te mostrar os objetos voadores mais famosos do cinema. We think aliens are taking over our school. Dia Mundial do OVNI. Segunda, 2 de julho, a partir das 17h.